Eu esmaguei o nariz do meu irmão com um soco que ecoou como um trovão no salão de festas do hotel em Cascais, o sangue espirrando no vestido branco imaculado da noiva, minha própria irmã, enquanto os convidados gritavam em pânico. Naquele instante, com o anel de casamento ainda tilintando no chão de mármore polido, jurei que faria com que cada um deles pagasse pelo que me roubaram, não só o carro, mas a dignidade que construí com suor e noites sem dormir. E assim começou a minha vingança, não com balas ou facas, mas com o veneno lento da verdade, que corrói laços de sangue como ácido em ferro enferrujado. O sol de verão português batia impiedoso nas janelas altas do salão, transformando o ar em uma névoa dourada de vinho do Douro e risadas falsas. Era o dia do casamento da minha irmã caçula, Ana, com aquele idiota do Miguel, um corretor de imóveis de Oeiras que cheirava a loção barata e ambição rasteira. Eu havia chegado cedo, dirigindo o meu Mercedes CLK 2003, preto como a meia-noite, que comprara com o suor de 10 anos limpando escritórios em Lisboa e poupando cada cêntimo que sobrava das minhas noites como segurança em bares do bairro alto. 60.000 euros, diziam os papéis do banco, não era só um carro, era a prova de que eu, o filho do meio, o inútil, da família, havia saído do buraco em que nasci. A família Oliveira sempre fora assim, um ninho de cobras disfarçado de oliveira frondosa. O meu pai, o velho Joaquim, um pescador reformado de Ericeira que agora vivia de pensão e birras, via-me como o bode expiatório perfeito para as suas frustrações. A minha mãe, Maria, com os seus rosários diários e olhares de mártir, preferia fingir que o mundo era justo enquanto distribuía favores aos filhos certos. O meu irmão mais velho, o Pedro, era o herdeiro, advogado em Lisboa, casado com uma herdeira de Sintra, pai de 2 miúdos mimados que chamavam ao meu Mercedes o brinquedo do tio pobre. E a Ana, a princesinha, que aos 28 anos ainda choramingava por um iPhone novo quando o antigo rachava. Eu estacionara o carro no pátio do hotel, orgulhoso, limpando o para-brisas com um pano que trouxera de casa. És um sortudo, mano, dissera o Pedro ao vê-lo, batendo no capô com os nós dos dedos como se testasse a solidez de um inimigo. Mas sabes, o Miguel precisa de algo assim para impressionar os sogros. Podes emprestar. Ou melhor, dar. Família é família, não é? Rira, mas os olhos dele eram frios, como o Atlântico em dezembro. Eu recusara, claro. É meu, Pedro. Ganhei-o. Não é um presente de Natal. O copo d'água pré-casamento corria solto, petiscos de bacalhau à brás, queijos de azeitão e conversas sobre o futuro brilhante da Ana. Eu ficara no canto, bebendo uma cerveja Sagres, observando como o Pedro sussurrava ao ouvido do pai, e o velho Joaquim assentia, lançando-me olhares que diziam, fracassado. A minha mãe aproximara-se, com o seu vestido florido apertado demais para a cintura que o tempo alargara. Tiago, filho, o Pedro disse que o carro. Bem, o Miguel adora Mercedes. Seria um gesto bonito, para a família. Eu sorvira o copo de um trago, sentindo o amargor subir. Mãe, eu trabalho 12 horas por dia para pagar as prestações. Não é um gesto, é a minha vida. Mas eles não paravam. Durante o almoço, o Pedro sentara-se ao meu lado, o fato cinzento impecável contrastando com a minha camisa velha de algodão. Olha, mano, o Miguel está a começar. Precisa de um carro decente para os clientes. O teu? Bem, é perfeito. 60.000. Para ti é só metal. Para nós, é um investimento. Eu sentira o sangue ferver, as veias pulsando como cordas de viola mal afinadas. Investimento. Eu limpei chãos para comprá-lo, Pedro. Tu ganhas o dobro no mês. Ele rira, alto demais. Exageras. Família partilha. Ou queres que o pai diga à Ana que o irmão egoísta estragou o dia dela? O ápice veio na cerimónia. O salão encheu-se de flores brancas e o cheiro de jasmim do Algarve, o padre de Cascais entoando votos em latim misturado com português coloquial. Eu estava na primeira fila, o único sem gravata, sentindo-me como um intruso na minha própria história. Quando Miguel beijou a Ana, os aplausos irromperam, e o Pedro inclinou-se para mim. Agora, Tiago. Dá o carro. Ou sais. O pai assentiu do outro lado, a mãe soluçava falsamente. Eu levantei-me, o coração martelando como o sino da sé de Lisboa ao meio-dia. Não. É meu. O soco veio instintivo. O nariz do Pedro estalou como galho seco sob o tacão, o sangue manchando o altar como uma acusação vermelha.
Gritos, caos, a Ana histérica, o Miguel empurrando-me para fora, o pai berrando, monstro. Sai daqui. Os convidados, aqueles hipócritas de Alfama e Belém, apontavam dedos enquanto eu era arrastado para a rua, o sol cegando-me como uma lâmpada de interrogatório. O meu Mercedes esperava, intocado, mas eu via agora, não era só um carro. Era o símbolo do que eles odiavam em mim, a independência que os expunha como parasitas. Corri para o carro, as mãos tremendo no volante, e arranquei dali como se o diabo me perseguisse pelas curvas da marginal. O mar à esquerda brilhava azul, mas dentro de mim era uma tempestade. Liguei o rádio, uma fado de Amália Rodrigues e quando, estranha forma de vida, e as lágrimas vieram, quentes e amargas. Como é que chegará a isto? Eu, Tiago Oliveira, 35 anos, solteiro por escolha, orgulhoso das minhas raízes humildes em Ericeira, onde o cheiro de peixe frito e o som das ondas moldaram o meu silêncio estoico. Cresci entre redes de pesca e histórias de naufrágios, aprendendo que a família era o porto seguro, até que se tornava o furacão. Naquela noite, aluguei um quarto barato em Oeiras, o tipo de pensão com lençóis que cheiram a mofo e vizinhos que discutem até de madrugada. Deitei-me na cama estreita, o teto rachado como as veias do meu coração, e comecei a planejar. Não era raiva cega, era algo mais profundo, uma dissecação psicológica. Eu conhecia-os melhor do que eles a si mesmos. O Pedro, com a sua fachada de sucesso, escondia uma dívida de jogo no casino de Estoril que o corroía como traça em madeira velha. A mãe, devota mas manipuladora, usava a culpa católica como arma, confessando pecados que nunca cometera para absolver os reais. O pai, o velho marinheiro, temia o esquecimento mais do que a morte, contando histórias repetidas para se sentir vivo. E a Ana, a noiva traída, era frágil como porcelana de vista alegre, rachando ao primeiro toque de realidade. Eu começaria devagar. No dia seguinte, enviei uma mensagem ao Pedro, desculpa o nariz. Mas o carro fica comigo. Cura-te. Ele respondeu com uma torrente de insultos, traidor. A família acaba contigo. Mas eu sorri no escuro do quarto, sabendo que o primeiro golpe já fora dado, o orgulho dele, ferido mais que o osso. Liguei para um amigo de confiança, o Zé, um mecânico de Loures que me devia favores. Escondo o Mercedes por uns dias. E mantenho os ouvidos abertos. Zé riu, rouco como o mar revolto. Vingança, Tiago. Cuidado, isso queima. Os dias seguintes foram um purgatório. Eu vagueava por Lisboa, os elétricos amarelos rangendo nas colinas como lamentos não ditos, parando em cafés de chiado para café forte e pensamentos afiados. Via as notícias nas redes, incidente familiar em casamento de luxo em Cascais, irmão agride noivo. Fotos granuladas do sangue no vestido da Ana, comentários de estranhos, que família disfuncional. Mas ninguém via o fundo, o Pedro havia pedido o carro não para o Miguel, mas para si, para saldar dívidas que o arrastariam para o fundo. Eu descobrira isso meses antes, num envelope esquecido no carro dele durante uma visita. 60.000 euros, o preço da salvação dele, o meu sacrifício. Eu decidi infiltrar-me de novo, não com força, mas com astúcia. Fui à casa da mãe Ericeira, o chalé de madeira com vista para o oceano, onde o vento salgado uivava como almas penadas. Ela abriu a porta, os olhos inchados de choro recente, o rosário pendurado no pulso como algemas. Tiago. Depois do que fizeste. Eu entrei, humilde, levando um bolo de arroz doce de uma padaria local. Mãe, vim pedir perdão. Foi o vinho, o stress. Ela derreteu-se, como sempre, servindo-me chá de limão e gemendo sobre a traição. O Pedro está destruído, filho. O nariz partido, e agora o carro. Ele precisava tanto. Eu ouvi, fingindo remorso, enquanto plantava a semente. Mãe, o Pedro. Ele tem problemas. Eu vi uns papéis, algo sobre o casino. Os olhos dela arregalaram-se, o chá tremendo na xícara. Não digas isso. É mentira dele, coitado. Mas a dúvida instalara-se, como ferrugem numa âncora. Saí dali com o abraço falso, o coração leve pela primeira rachadura na armadura familiar. A vingança ganhava forma. Eu contactaria credores do Pedro, anónimos, sugerindo ajuda em troca de favores. Para o pai, reviveria memórias dolorosas, forçando-o a confrontar o abandono da minha infância, quando ele preferia o mar ao berço.
Para a Ana, revelaria as infidelidades do Miguel, colhidas em noites de vigilância no bairro Alto. E para a mãe, a culpa final, provar que a sua fé era só uma cortina para a podridão. Mas naquela noite, sozinho no quarto, o espelho rachado refletia um homem mudado. Os olhos, outrora castanhos suaves como terra de Alentejo, agora ardiam com um fogo interno. Eu tocava o chaveiro do Mercedes, sentindo o metal frio, e sussurrava para mim mesmo: eles fizeram de mim um monstro. Agora, eu mostro-lhes o demónio. O fado no rádio mudara para gaivota, e eu dancei sozinho, passos irregulares como o meu plano, sabendo que o precipício nos esperava a todos. Os meses seguintes foram uma dança lenta de sombras em Lisboa, onde as luzes neon do Rossio piscavam como olhos acusadores, e o Tejo carregava segredos para o mar. Eu instalara-me num apartamento modesto em Alcântara, com vista para os estaleiros abandonados que rangiam como ossos velhos ao vento, um lugar onde o eco das sirenes distantes me lembrava que a cidade nunca dormia, tal como a minha raiva. O Mercedes ficara escondido no armazém do Zé, coberto por uma lona poeirenta, mas eu visitava-o semanalmente, como um padre confessa pecados a um altar profanado. Aguenta, amigo, murmurava, passando a mão pelo capô. Vamos voltar em glória. O Pedro recuperara fisicamente rápido, o nariz endireitado por um cirurgião de Setúbal, a cicatriz discreta sob o bigode fino que cultivava para parecer mais europeu. Mas psicologicamente, ele cambaleava. Eu recebia mensagens dele, ora suplicantes, ora furiosas: mano, devolve o carro. A família perdoa. Ou vai para o inferno, ladrão de sangue. Eu respondia com silêncios calculados, deixando a ansiedade ferver como caldo de peixe no fogão da mãe. Sabia, pelas conversas sussurradas com a prima Lúcia, uma enfermeira em Cascais que me devia lealdade desde os dias de escola, que ele passara noites em claro, bebendo gin tónica no balcão do Hotel Palácio, conversando a estranhos sobre irmãos traidores. Eu comecei pela fraqueza dele, as dívidas. O casino de Estoril era um labirinto de luzes falsas e promessas vazias, onde homens como o Pedro iam buscar fortunas que nunca existiam. Eu entrara lá uma noite, fato emprestado do Zé, fingindo ser um apostador casual. O ar cheirava a cigarros caros e desespero, as roletas girando como olhos hipnóticos. Encontrei o gerente, um tipo chamado Armando com tatuagens desbotadas de marinheiro, e soltei o anzol. Ouvi que o Dr. Pedro Oliveira deve uns trocos. Diga-lhe que um amigo anónimo oferece ajuda, em troca de um favor familiar. Armando riu, dentes amarelados. Estes advogados. Todos iguais. Deixarei o recado. Dias depois, o Pedro ligou, voz trêmula como folha ao vento de Sintra. Tiago. És tu? O casino. Eles ligaram. Disseram que sabes. Eu fingi surpresa, o tom calmo como o mar em dia de calmaria. Sinto muito, mano. Mas talvez seja hora de confessares à família. Esconder não resolve. Ele desabou então, num monólogo entrecortado, as apostas para impressionar o sogro rico, as noites perdidas, o carro que seria a salvação. Eu só queria ajudar, Tiago. O Miguel precisava, a Ana. Por favor, o Mercedes. Eu ouvi, o coração endurecido como cortiça de sobreiro, e respondi: ajuda. Tu querias o meu suor para tapar os teus buracos. Agora, vive com isso. Desliguei, sentindo o primeiro gosto doce da retaliação. Não era dor física, mas a erosão lenta da alma dele. Enquanto isso, a Ana tentava reconciliações através da mãe. Mensagens no WhatsApp: irmão, o que fizeste foi horrível, mas perdoamos se devolveres o carro. O Miguel está zangado, mas ama-me. Eu respondia com fotos do Mercedes, seguro, legendas vagas: ele está bem. Como eu. Ela, coitada, postava nas redes imagens de lua de mel em Lagos, sorrisos forçados no areal dourado, mas os comentários das amigas traíam: parece infeliz, Ana. O que se passa? Eu sabia o segredo do Miguel: noites no bairro Alto com prostitutas de luxo, filmadas por um detetive particular que contratei com as minhas poupanças, 500 euros bem gastos. O relatório chegara por correio, fotos granuladas de beijos sob as luzes vermelhas, o relógio dele brilhando às 3 da manhã. Eu enviei uma amostra anónima para a Ana, num envelope sem remetente, deixado na caixa de correio dela em Cascais. Uma foto só, com uma nota: a família partilha tudo, não é? Olha bem. Ela ligou-me em pânico:
voz partida como vidro estilhaçado. Tiago? És tu? O que é isto? O Miguel. Diz que é falso. Eu neguei, inocente, não sei de nada, mana. Mas abra os olhos. O amor não mente. Ela chorou, soluços que ecoavam o fado de Coimbra, e eu desliguei, imaginando o veneno espalhando-se no ninho. O pai era o mais difícil, o velho Joaquim, com as suas histórias de tempestades no Cabo da Roca, onde o mar engolia barcos inteiros. Ele vivia ainda em Ericeira, a casa cheirando a tabaco e memórias salgadas, as redes de pesca penduradas como teias de aranha no quintal. Fui visitá-lo numa tarde de outono, o céu cinzento como lã de ovelha alentejana, trazendo uma garrafa de vinho de Colares, o seu favorito. Ele recebeu-me na porta, olhos turvos de cataratas não operadas, a barba por fazer como espuma de onda. O traidor volta. Para quê, Tiago? Para mais sangue. Sentei-me à mesa de carvalho gasta, o vinho servido em copos rachados, e comecei a desenterrar o passado. Pai, lembras-te da noite em que o barco afundou o avô? Tu tinhas 10 anos, e a mãe do avô gritou que era culpa tua por não amarrar bem. Ele endureceu, o copo tremendo. Não fales nisso. Mas eu continuei, voz baixa como confissão. Eu sinto o mesmo, pai. Quando tu ias para o mar, deixando-nos sozinhos, eu era o miúdo que limpava a casa, que ouvia a mãe chorar. Agora, queres o meu carro como se fosse uma rede velha para vender. Ele baixou a cabeça, lágrimas escorrendo como gotas de chuva no vidro. Eu errei, filho. Mas a família. Eu interrompi, a família. Tu abandonaste-nos para o mar. Eu construí o meu porto sozinho. Saí deixando-o ali, o vinho intocado, a semente da culpa germinando no peito envelhecido. A mãe, a Maria, era a teia que os unia. Ela ligava diariamente, rosários tilintando ao fundo, Tiago, vem à missa domingo. Deus perdoa. Eu ia, à igreja de São Sebastião em Lisboa, sentando-me ao fundo, observando-a ajoelhar com fervor exagerado. Uma domingo, após a comunhão, aproximei-me, mãe, confessaste o que fizeste ao Pedro. As mentiras para encobrir as dívidas dele. Ela empalideceu, o véu negro tremendo. O quê? Não é verdade. Mas eu tinha provas, extratos bancários falsificados com cuidado, enviados anónimos para o confessor dela. Deus vê tudo, mãe. Incluindo como usas a culpa para controlar. Ela desabou no banco, murmurando ave-marias, e eu saí para a luz da rua, sentindo o peso aliviar. Mas a vingança cobrava o seu preço. Noites de insônia, sonhos onde o sangue do Pedro era o meu, o carro afundando no Tejo como o barco do avô. Eu questionava, valia a pena destruir o que restava? O Zé avisava, ao consertar o Mercedes, Tiago, para antes que te tornes pior que eles. Mas o fogo ardia, e eu prosseguia, sendo a rede mais apertada. O inverno chegou a Portugal como um manto cinzento, o vento do norte uivando pelas ruas empedradas de Alfama, carregando o cheiro de castanhas assadas e arrependimentos não ditos. Eu passara o Natal sozinho no apartamento de Alcântara, comendo bacalhau seco de uma lata e ouvindo o fogo de artifício distante ecoar como tiros de misericórdia. A família reunira-se em Ericeira sem mim, fotos nas redes mostrando sorrisos forçados à mesa posta com rabanadas e vinho espumante, mas eu via as rachaduras, o Pedro magro demais, a Ana com olheiras profundas, o pai ausente nos olhos, a mãe apertando o rosário como se fosse uma corda de enforcar. O plano entrara na fase 2, não mais sementes, mas raízes profundas. Comecei pelo Pedro, o mais vulnerável. Contactei o credor principal, um agiota de Loures chamado o Tubarão, conhecido por quebrar joelhos antes de contratos. Encontrei num bar de Tascos em Benfica, o ar denso de fumo e fado ao vivo. Quer pagar parte da dívida do Oliveira, disse, deslizando 2.000 euros em notas amarfanhadas, dinheiro das minhas horas extras como segurança. O Tubarão, um brutamontes com cicatrizes de navalha, ergueu a sobrancelha. Porquê? És o irmão. Eu neguei, voz neutra, um amigo que quer ver justiça. Mas diga-lhe que o próximo pagamento vem com juros. Familiares. Ele riu, gutural como um ronco de motor. Vai doer. Semanas depois, o Pedro apareceu à minha porta, chuva escorrendo do casaco como lágrimas de crocodilo.
Bateu com punhos fracos, o nariz ainda sensível inchando sob a pele. Tiago, por favor. Tubarão. Ele sabe de tudo. Diz que tu pagaste. Ajuda-me. Eu abri a porta devagar, o apartamento frio como uma cripta, e servi-lhe um copo de aguardente sem gelo. Senta-te, mano. Conta. Ele desmoronou então, a fachada de advogado ruindo como um castelo de cartas no vento de Cascais, as apostas perdidas, a amante em Lisboa que sugava o salário, a dívida que engolira a herança do pai. Eu só queria ser o melhor, Tiago. Como tu, com o teu carro. Devolvo, e eu pago tudo. Eu ouvi, o coração uma pedra no peito, e respondi com a verdade nua, o melhor. Tu roubaste a minha infância para seres o herói. Agora, sento que é cair. Enviei-o embora com uma nota de 500 euros, para o táxi, mas o golpe final veio dias depois. Anónimos para o escritório dele, rumores de desonestidade que o forçaram a um inquérito interno. Ele ligou em pânico, estás a destruir-me. Porquê? Eu sussurrei, porque tu começaste, com o soco no meu orgulho. O silêncio dele foi o som mais doce, como o mar acalmando após a tempestade. A Ana era o coração frágil da matilha. Após as fotos, o casamento dela azedara como vinho virado. Eu seguira o Miguel numa noite chuvosa, o Mercedes emprestado do Zé rangendo nas poças da Marginal. Ele parara num motel discreto em Paço de Arcos, saindo com uma morena de pernas longas, risos e quando no estacionamento. Gravei tudo, áudio e vídeo, o microfone captando promessas sussurradas. A Ana não precisa saber, amor. Envio o ficheiro completo para ela, via e-mail anónimo, com assunto partilha familiar, parte I. Ela confrontou numa chamada que ouvi por acidente, deixara o telemóvel dela num café onde nos encontramos, por acaso. Gritos, pratos a quebrar ao fundo, mentiroso. O Tiago avisou-me. O Miguel negou, voz oleosa, é montagem, amor. O teu irmão é doido. Mas ela sabia, via dias depois, no chiado, olhos vermelhos como tomates de alentejo, o anel de noiva torcido no dedo. Aproximou-se de mim numa esplanada, o sol fraco de inverno filtrando pelas folhas das árvores. Tiago, foste tu. As fotos. O vídeo. Eu neguei com um encolher de ombros, mas os meus olhos traíram. Mana, eu só quero que sejas feliz. Ele não é. Ela chorou ali, entre desconhecidos, e eu abracei-a, sentindo o tremor do seu corpo como o meu próprio eco. Por que nos odias tanto? Sussurrou. Não é ódio, respondi. É equilíbrio. Eles tiraram o meu, eu devolvo em doses. O pai, o Joaquim, afundava-se no seu próprio abismo. Após a nossa conversa, ele começara a beber mais, o vinho de colar substituído por bagaceira barata de armazéns em Mafra. A Lúcia contava-me, o velho passa noites na praia, falando com as ondas como se fossem o avô. Eu fui vê-lo numa madrugada de geada rara, o areal de ericeira congelado como mármore, as luzes do farol piscando como um coração irregular. Encontrei-o sentado na areia, casaco poído, olhando o horizonte negro. Pai, chamei, voz carregada pelo vento. Ele virou-se devagar, rosto enrugado como um mapa antigo. O fantasma volta. Para quê? Para me afogar nos erros. Sentei-me ao lado, o frio penetrando nas calças, e desentrei mais fundo. Lembras-te da mãe, quando eu tinha 5 anos? Tu no mar, ela a bater-me por chorar de fome. O teu pai traz peixe, dizia. Mas trazias rum e desculpas. Ele gemeu, mãos enterrando na areia. Eu era jovem, Tiago. O mar chama. Eu continuei, impiedoso, e agora chamas pelo meu carro como se fosse um anzol. Mas o mar leva, pai. Não dá. Ele chorou então, soluços roucos misturando-se ao rugido das ondas, confessando, eu falhei-vos a todos. O Pedro herda as dívidas, a Ana o vazio. E tu, filho, o ódio. Eu deixei-o ali, a confissão pairando como névoa, sabendo que a culpa o corroía mais que qualquer mar revolto. A mãe resistia, a sua fé uma muralha de tijolos. Mas eu quebrei-a devagar. Encontrei o confessor dela, o padre Manuel, num convento em Belém, e doei documentos falsos, cartas de Pedro admitindo fraudes, de Ana sobre abortos escondidos.
O padre, olhos bondosos mas firmes, chamou-a para uma conversa privada. Ela ligou-me a histeria, Tiago. O padre diz que confessei mentiras. São falsas. Tu estás por trás. Eu fui à casa dela, o chalé agora sombrio como uma igreja sem velas, e encontrei-a ajoelhada, rosário partido no chão. Mãe, a fé é para a verdade, não para encobrir. Tu usaste-a para me culpar, para os outros brilharem. Ela agarrou-me a mão, unhas cravando, perdoa-nos, filho. Eu errei. Mas o perdão era meu para negar, e eu saí, deixando-a com o vazio. No espelho do apartamento, via um homem esguio, olhos fundos como poços de Monsanto. A vingança alimentava-me, mas devorava também, sonhos de família unida, agora cinzas. O Zé avisava, Tiago, o Mercedes espera. Mas e tu? Quem és agora? Eu ria, amargo, o espelho deles. A primavera irrompeu em Portugal com fúria vegetal, as flores de laranjeira em Lisboa perfumando o ar como promessas quebradas, e as andorinhas voltando do sul como mensageiras de redenção que eu ignorava. O meu plano entrara no clímax, uma sinfonia de caos orquestrada nas sombras das colinas de Alfama, onde as ruas estreitas sussurravam segredos antigos. O Pedro perdera o emprego, o inquérito revelara irregularidades, dicas minhas plantadas como minas em terreno infértil. Ele mudara-se para um apartamento minúsculo em Amadora, longe do glamour de Oeiras, vendendo o fato italiano para pagar o tubarão. Ligava-me semanalmente, voz rouca de uísque, Tiago, ruíste-me. Mas porquê? Éramos sangue. Eu respondia com frieza glacial, sangue. Tu cortaste o meu primeiro, pedindo o que era meu. Eu o confrontei numa noite de quinta-feira, no mesmo casino de Estoril onde tudo começara. O lugar brilhava como um palácio de ilusões, cristais pendurados refletindo luzes que dançavam como fantasmas. Encontrei na mesa de blackjack, fichas escassas empilhadas como ossos de defunto, olhos injetados fixos nas cartas. Mano, disse, sentando-me ao lado, o cheiro de desespero dele misturando-se ao perfume das apostadoras. Ele virou-se, rosto pálido como queijo de Nisa, e murmurou, vens gozar. Eu neguei, pedindo uma mão, vim acabar. Joguei conservador, ganhando devagar, enquanto ele perdia, fichas evaporando como orvalho ao sol. Conta-me tudo, Pedro, disse, virando uma carta. Desde o início. Ele desabafou, voz baixa sob o burburinho, a pressão do pai para ser o homem da casa, o casamento forçado para herdar, as apostas como escape para a solidão que o corroía. O carro. Era para saudar, Tiago. Não para mim. Para nós. Mentira, mas eu fingi acreditar, e no fim da noite, dei-lhe as minhas ganhos, 3.000 euros. Usa para recomeçar. Mas sem família. Sem mim. Ele agarrou o envelope, lágrimas escorrendo, obrigado, mano. Perdoas. Eu levantei-me, a saída iluminada por néons frios, perdão é para deuses. Eu sou só o eco dos teus pecados. Deixei-o ali, sozinho com as roletas girando, o primeiro a quebrar na dança da vingança. A Ana divorciara-se em segredo, os papéis assinados num cartório de Cascais sob chuva torrencial, o vestido de noiva guardado como relíquia amaldiçoada. Ela mudara-se para um estúdio em Belém, perto dos Jerónimos, trabalhando como guia turística, voz trêmula explicando azulejos a estrangeiros enquanto o coração sangrava. Encontrei-a numa tarde solarenga, no terreiro do Paço, o Tejo brilhando como espelho traidor. Tiago, chamou, aproximando-se com passos hesitantes, o cabelo solto ao vento como bandeiras de rendição. Preciso de ti. O Miguel. Ele levou tudo. E tu? Tu sabias. Sentei-me-nos num banco de pedra, o sol aquecendo as costas como mão materna falsa, e ela contou, as noites de choro, as amigas que se afastaram, o vazio do ventre onde sonhara filhos. Eu pensei que o amor era como nos fados, eterno e sofrido. Mas é só dor. Eu ouvi, tocando-lhe a mão, sentindo a fragilidade dela como a minha própria juventude perdida. Mana, eu avisei porque te amo. Mas eles, o Pedro, o pai, usaram-te como escudo para os erros. Ela olhou-me, olhos verdes como vinhas do Douro, e tu? Usas-me agora? A pergunta cortou como faca de cozinha em ericeira. Eu hesitei, o plano vacilando, mas respondi, não.
Eu uso a verdade para libertar. Deixei-lhe dinheiro, 1000 euros, para o novo começo, e um conselho: vai para o sul, Ana. O Algarve cura feridas. Ela abraçou-me, soluçando, e eu saí, o peso aliviando mas o vazio crescendo. O pai, o Joaquim, adoecera, pneumonia de velho, contraída nas vigílias na praia, o corpo rendido ao que a mente negava. Estava no hospital de Mafra, quarto cheirando a desinfetante e flores murchas, tubos serpenteando como veias de mar. Fui visitá-lo ao entardecer, o sol poente tingindo as paredes de laranja como chamas de fogueira de São João. Ele jazia fraco, pele translúcida como papel de arroz, olhos fixos no teto rachado. Filho, murmurou, voz como cascalho sob botas. Vim-te buscar o perdão antes do mar final. Segurei-lhe a mão, ossuda e fria como rede seca, e o confronto veio natural. Pai, no leito de morte, confessa. Porquê o favoritismo? Porquê o Pedro sempre o herói, eu o limpador de porcarias? Ele tossiu, um som úmido como ondas em rocha, e as palavras saíram entrecortadas. Eu vi em ti o meu pai, Tiago. Forte, silencioso. Mas falhei com ele no mar, e temi falhar contigo. Pedro. Era fraco, precisava de mim. Tu, não. A revelação acertou-me como murro no peito, não ódio, mas medo movera. Chorei então, lágrimas quentes caindo na coberta hospitalar, e sussurrei: pai, o carro era o meu mar. Tu querias afundá-lo. Ele apertou a minha mão, fraco: devolvo à família, filho. Eu vou, mas tu fica. Morreu nessa noite, o monitor apitando como sirene de naufrágio, deixando-me com o peso de um oceano. A mãe enterrou em Ericeira, o cemitério à beira-mar com lápides gastas pelo sal, o padre entoando salmos sob céu nublado. Ela estava estoica, véu negro como noite sem estrelas, mas os olhos traíam o abismo. Após o funeral, no chalé vazio, ela confrontou-me: Tiago, o teu pai morreu a pensar em ti. No carro, na família. Para tudo. Eu sentei à mesa, o cheiro de incenso misturando-se ao peixe seco, e revelei o golpe final, os documentos, para o confessor, a teia de mentiras que tecera. Mãe, a tua fé era falsa. Usaste-a para nos dividir. Ela desabou, rosário caindo, e gritou: monstro. Deus castigar-te-á. Mas eu via-o quebrar, a muralha ruía, expondo a mulher frágil por baixo. Sozinho no carro do Zé, dirigindo de volta a Lisboa, o sol poente no retrovisor como sangue derramado, questionava-me: vingança ou cura? O plano completara-se, mas o vazio era um buraco negro, sugando a luz. O verão regressou a Portugal com calor sufocante, o ar de Lisboa ondulando como miragem no asfalto do Terreiro do Paço, e o Tejo refletindo céus de um azul impiedoso que zombava da minha alma cinzenta. O funeral do pai deixara cicatrizes frescas, mas a vingança não parava, era um trem descarrilado, ganhando velocidade nas curvas de Monserrate. O Pedro, agora um fantasma de si mesmo, tentara suicídio, pílulas num motel de Sacavém, salvo por uma empregada que ouvira os gemidos. A notícia chegara via Lúcia, voz trema ao telefone: Tiago, ele deixou uma nota. Culpa-te a ti. Vem, por favor. Fui ao hospital de Santa Maria, corredores e quanto como grutas de Benagil, o cheiro de antisséptico misturando-se ao suor do medo. Encontrei-o numa cama branca, braços atados por precaução, olhos vazios como poços secos no Alentejo. Porquê, mano? Perguntei, sentando-me na cadeira plástica que rangia como protesto. Ele virou o rosto, barba por fazer sombreando as bochechas encovadas. Tu venceste, Tiago. O emprego, a família, o pai. Tudo por causa do carro maldito. Eu desatei os laços com cuidado, sentindo a pulsação fraca no pulso dele, e forcei a verdade: não foi o carro, Pedro. Foi o que representava, a tua ganância, o roubo da minha independência. Ele chorou, corpo convulsionando, e confessou o resto: a amante grávida, o plano de usar o Mercedes para fugir, deixando a família para trás. Eu era o vilão, sim. Mas tu tornaste-me num nada. Toquei-lhe a testa, febril, e sussurrei: agora recomeças. Sem mentiras. Saí deixando uma carta para o terapeuta, anónima, claro, o primeiro vislumbre de misericórdia no meu coração endurecido. A Ana florescia no exílio autoimposto no Algarve, alugada a uma casinha em Ferragudo com vista para o mar calmo,
trabalhando em cafés à beira-praia onde turistas pediam sangria e histórias. Ela ligara-me uma semana após o divórcio: Tiago, estou livre. Obrigada. E desculpa. Fui visitá-la de comboio, o Algarve desfilando em falésias vermelhas e praias de areia fina como açúcar. Encontrei-a na varanda, cabelo ao vento salgado, um copo de vinho branco na mão, olhos mais claros que o céu de Tavira. Irmão, senta. O mar aqui cura. Conversámos até o sol se pôr, ela contando das caminhadas solitárias, dos sonhos de abrir uma loja de artesanato, bordados de Vila do Conde misturados com conchas locais. O Miguel era uma ilusão, como o pai dizia, o mar engana com calmarias. Eu revelei então o meu papel inteiro, voz baixa contra o rugido das ondas, as fotos, os vídeos. Fui eu, Ana. Para te salvar. Ela não se zangou, em vez disso, pegou na minha mão, calos de trabalho honesto contra a minha pele áspera de segurança. Eu sabia. Mas perdoei no momento em que vi a verdade. E tu? Perdoas-nos. O sol mergulhou no horizonte, tingindo o mar de ouro, e eu chorei pela primeira vez sem raiva, lágrimas de alívio, como chuva após seca. Talvez, mana. Com tempo. Deixei-lhe o título do Mercedes como o presente de reconciliação parcial, e parti, o comboio chocalhando como riso contido. A mãe, viúva recente, fechara-se no chalé de Ericeira como uma ostra, rosários substituídos por silêncios pesados. Fui vê-la numa manhã de bruma, o oceano envolto em véu cinzento, o quintal com redes apodrecendo como memórias. Ela abriu a porta devagar, rosto magro como face de santo esculpido, e murmurou: o demónio volta. Para quê? Servi o chá, forte como o de infância, e sentei à mesa, o relógio de parede ticando como coração acelerado. Mãe, para acabar. O pai confessou antes de morrer: o medo movera, não o ódio. Como a ti. Ela endureceu, mas os olhos traíram um brilho de dúvida, como luz filtrando em gruta. Eu protegi, Tiago. A família era tudo. Eu mostrei então as cartas falsas, rasgando-as uma a uma, papéis caindo como confetes de carnaval triste. Proteção. Era controlo. Usaste a culpa para nos prender. Ela tocou os farrapos, dedos tremendo, e desabou: eu era fraca, filho. Teu pai no mar, eu sozinha. Errei. Abracei-a, o cheiro de lavanda velha misturando-se às lágrimas dela, e pela primeira vez, senti o laço de sangue pulsar sem veneno. Perdoa-me, mãe. Eu fui o monstro. Ela apertou-me, voz rouca: Deus perdoa. E eu também. Saímos para a praia, pés na areia fria, e atirámos as cinzas das cartas ao mar, um ritual pagão, mas libertador. O Zé reparara o Mercedes, polindo-o até brilhar como novo, estacionado no armazém de louros sob luzes fluorescentes. Pronto, Tiago. Como o dia em que o compraste. Dirigiu pela primeira vez em meses, o motor ronronando como gato satisfeito, subindo as curvas da Serra da Rábida com o mar à esquerda, vinhas à direita. Parei num miradouro, vento quente de sul agitando as folhas, e refleti: a vingança completara o ciclo, mas deixara-me nu, exposto como falésia ao mar. Quem era eu sem o fogo? Um homem comum, talvez, pronto para viver. Mas o passado sussurrava: uma carta do Pedro chegou, caligrafia trêmula, obrigado pela nota ao terapeuta. Recomeço. Perdoa. Respondi: sim. Mas lembra, sangue não apaga cicatrizes. A Ana enviou foto de um bordado, um Mercedes estilizado, com legenda: para o meu herói. A mãe, um rosário novo, com bilhete: para a tua paz. No espelho do carro, via um homem renovado, linhas de riso esboçando-se nos cantos dos olhos. O outono tingiu Portugal de tons terrosos, folhas de castanheiro caindo nas ruas de Lisboa como confetes de um carnaval findo, e o ar carregado de umidade que prometia chuvas vindas do Atlântico. Eu devolvera o Mercedes à circulação, dirigindo-o agora como símbolo de renascimento, não de perda, parando em mercados de Belém para pastéis de nata quentes, ou subindo a estrada da luz para ver o pôr do sol sobre Monsanto. A família, outrora um campo minado, começava a sarar, laços tecidos com fios frágeis mas reais. O Pedro saíra do hospital, mudando-se para um emprego modesto como consultor em Setúbal, longe das luzes de Lisboa, casinha alugada com vista para a Sada onde gaivotas gritavam absolvições.
Encontrámo-nos num café ribeirinho, o cheiro de marisco grelhado misturando-se ao sal, ele mais magro mas olhos mais claros, como vinho decantado. Tiago, a terapia. Mudou tudo. Eu era um mentiroso, sim. Mas tu foste o espelho. Brindámos com copos de vinho verde, ácido e fresco, e ele contou dos planos, casar com a amante, agora honesta, criar um filho sem sombras. O carro. Vendo se quiseres. Eu aprendi, nada é meu por direito. Eu ri, pela primeira vez genuíno, não. É nosso agora. Um lembrete. Partimos como irmãos, não heróis e vilões, mas homens comuns navegando o mar da vida. A Ana prosperava em Ferragudo, a loja de artesanato aberta com bordados que contavam histórias, uma série sobre irmãos e carros, tecidos com linhas de azul tejo e vermelho sangue. Visitei-a no fim de semana, o Algarve dourado sob sol outonal, praias vazias e quando risos de crianças distantes. Ela abraçou-me na porta, barriga ligeiramente arredondada, um bebê, Tiago. Meu, sem mentiras. Passeámos pela falésia, vento salgado despenteando-nos, e ela confessou, o divórcio doeu, mas libertou. Obrigada por as fotos, era um empurrão. Eu toquei a barriga dela, sentindo o chute fraco como esperança. Serás mãe melhor que a nossa, Ana. Sem culpas. Ela deu-me um bordado, o Mercedes transformado em barco, velejando para o horizonte. Para ti, o capitão. A mãe, agora sozinha no chalé, transformaram num santuário de paz, jardim de ervas aromáticas, onde alecrim e tomilho cresciam como memórias curadas, e tardes passadas a tricotar para o neto vindouro. Fui jantar, o cheiro de cozida à portuguesa enchendo o ar, panela borbulhando como conversa antiga. Filho, sentei-me com o padre. Confessei tudo, as manipulações, o controlo. Os olhos dela brilhavam, não de lágrimas, mas de luz interna. Deus perdoa, e a família reconstrói. Comemos em silêncio confortável, o mar ao fundo cantando hinos, e eu lavei a louça, mãos na água quente como batismo. Mãe, o pai estaria orgulhoso. Ela sorriu, rugas suavizando, de nós todos. O Zé, o fiel mecânico, fechou o ciclo ao meu lado, no armazém de Loures, onde o Mercedes brilhava sob a lona removida. Trouxe cerveja, disse ele, sagres geladas tilintando. Brindámos ao fim da loucura, rindo de anedotas de noites no Barro Alto. Tu mudaste, Tiago. De lobo a homem. Eu assenti, motor ronronando ao ligar, obrigado, Zé. Sem ti, afundava-me. Dirigi para Ericeira ao pôr do sol, o carro engolindo estradas como anos perdidos, parando na praia do pai. O mar acalmava, ondas lambendo a areia como língua de perdão, e enterrei uma chave simbólica, a do velho chaveiro, deixando o passado afundar. A família reuniu-se no chalé semanas depois, não para casamento, mas para vida, Pedro com a companheira, Ana com planos de berço, mãe com rosário de contas novas. Rimos, choramos, comemos bacalhau até rebentar, o Mercedes estacionado fora como sentinela. Naquela noite, deitado no quarto de infância, ouvi o mar e soube, a vingança fora o catalisador, mas o amor o fogo verdadeiro. Eu, Tiago Oliveira, nascido do sal e da luta, encontrar o Porto, não no carro de 60.000 euros, mas no coração que aprendera a perdoar. E assim, sob as estrelas portuguesas, o drama findou, não em sangue, mas em cicatrizes que contam histórias de renascimento.